Olá, seja bem-vindo ao canal Cristiane Fernandes Crochê. Essa é a terceira e última parte do vídeo da tartaruga pipoca. Olha que coisa linda! Aí no final do vídeo você vai ver os detalhes dessa tartaruga linda de viver, tá bom? Se você ainda não fez as primeiras partes, elas estão aqui no cantinho do card ou então na play que eu deixei para você na descrição do vídeo, tá bom? Então vamos lá agora concluir a nossa tartaruga pipoca. Bom, então vamos à montagem. Eu gosto de começar primeiro pela cabeça. Vou encostar ela aqui, ó, baixando aqui o acabamento. E aí é só dar uns pontinhos aqui, ó. Tá bom? E agora o que que acontece? A gente vai ter que prender essa cabeça, porque, ó, né? E a gente vai encostar ela aqui. Você pode prender tanto com a agulha e linha aqui, fazendo a costura, né? Ou então você pode passar cola aqui nessa parte para segurar. Meu fio tá um pouco curto, tá escapando muito aqui. Olha, é só dar uns pontinhos segurando aqui. Deixei bem firme aqui, ó. Eu vou dar a volta aqui. Tipo que fazer num retângulo assim, ó. E aqui eu faço o acabamento final, ó. Pontinho final e sumo com o fio lá pra dentro. Tá bom? Olha só que fofinha que ela ficou. Já já a gente faz a decoraçãozinha da cabeça dela. E agora vamos então colocar as patinhas. A gente tem que colocar a cabeça primeiro e você vai entender agora por quê. Olha só, ela vai pender pro lado da cabeça ali por causa que é mais pesado mesmo e a gente tem essa cabeça com esse designer que avança assim à frente, né? Então a gente vai pegar aqui as patinhas. Você percebeu que todas as patinhas nós fizemos iguais, do mesmo tamanho, né? Geralmente a gente faz as patinhas de trás maiores, né? Então, aqui a gente vai fazer o seguinte, ó. Já vou explicar para você porque que a gente fez todas iguais e agora vai começar a aparecer que elas são diferentes e maiores. Aqui onde tem esse desnível aqui, porque a gente pegou pela alcinha da frente, eu viro para baixo, tá? Coloca a sua tartaruga sobre a mesa e cada tartaruga vai dar um resultado diferente, tá? Por isso, não adianta nem anotar onde é que foi que você colocou aí a sua tartaruga. E aqui, ó, você acerta o corpinho dela de forma que ela fique não caída, né? Nem tombada assim pra frente. Deixa ela assim, orgulhosa. E aí, você ajeita aqui as patinhas. Deixa eu só conferir, tá certo aqui. Você ajeita a patinha aqui de forma que ela vai segurar. Ajeita primeiro as da frente, tá bom? E já põe o alfinete. Não vou colocar agora, mas você já põe aí o alfinete, tá bom? Pra marcar. Agora, aqui é de trás, você vai colocar só um pedacinho assim, ó. Tá? Que é pra ela não levantar. Porque se ela levantar a tartaruga, esse trabalho que você fez aqui, né? De colocar ela mais ajeitadinha pra cima, ela vai tombar se você enfiar. Então, quando você olha assim, você percebe que essas patinhas da frente estão menores e essas estão maiores. Na verdade, nós fizemos tudo do mesmo tamanho. Como essa daqui a gente não vai adentrar muito com ela, ela vai acabar ficando parecendo maior, né? Rabinho, a mesma coisa, a gente vai colocar aqui. O rabinho eu vou colocar depois, mas daí você já fica sabendo. Então, aqui, olha, eu vou entrar com o alfinete aqui. Não é nenhuma boa posição para prender o alfinete, mas ele é uma boa posição para marcar a posição das patinhas. E aqui a mesma coisa. Agora eu vou virar, a gente vira aqui, ó, e agora sim eu vou prender aqui, ó. Você pode prender com cola, eu vou prender com costura, tá? Mas, por exemplo, vamos supor que isso aqui não seja para venda. Você quer colocar
Aí do lado da sua. Você fez essa daqui, vamos supor. Cadê a outra aqui? Você fez essa daqui. Você vai apoiar uma plantinha, né? A gente deu aí como sugestão também na live. Vai apoiar uma plantinha. Você quer colocar essa aqui do lado para decorar? É para você, né? Então, não precisa ficar costurando, é decorativa, né? Então, você pode colar. É, eu colo bastante coisa e nunca tive reclamação com o negócio de cola. Uso cola quente, tá? Então, se você quiser colar também, mesmo que seja para venda, eu acredito que não vai ter problema. Mas se você acha que você vai ter problema, não faça, tá bom? Vale mesmo é você se sentir segura do seu trabalho. E aqui eu já vou colocar até o rabinho, tá? Rabinho é fácil, que ele fica só aqui atrás mesmo, né? Eu vou prender ele aqui. Ele deve estar torto, no mínimo. Quer ver? Olha lá, tá assim. Mas na hora de costurar, eu costuro ele na seguindo a linha ali. Então agora vamos lá, olha. Só virar. E aqui é a coisa mais simples do mundo, né? A gente vai dar uns pontinhos aqui. E aqui eu vou entrar com a agulha aqui para dentro, ó, nessa parte aqui, ó, para poder prender aqui também, tá? Senão ela vai ficar soltinha assim, ó, tá? A mesma coisa do pescocinho, eu dei a volta aqui, fazendo um retângulo aqui. Na verdade, isso aqui seria mais um quadrado, né? E finalizando aqui. Pontinho final e some com o fio lá para dentro. Então agora é só repetir isso nas outras três patinhas e também no rabinho. Bom, agora eu vou bordar o nariz da tartaruga. Essa parte de decoração, nariz e tudo, eu gosto de fazer depois que já está pronto. Mas se você gosta antes, não tem problema, tá? Olha, eu vou entrar aqui por dentro, aqui embaixo, aliás, no espaço aqui, que fica entre um ponto e outro. Sair aqui na linha do nariz, dos olhos. E vou pegar aqui, olha, dois pontinhos aqui, ó, três pontinhos, tá? Olha, três pontinhos, tá? Vou passar duas vezes o fio. E agora eu entro com a agulha aqui algumas vezes aqui dentro, até cobrir essa parte toda aqui. Prontinho, olha, passadas essas voltinhas aqui, vou voltar com o fio aqui. Dá um nozinho e sumir com ele. E aqui eu já tenho o narizinho prontinho aqui da minha tartaruga, tá? Nessa tartaruga, eu não quero fazer cílios, nem sobrancelha, nem nada. Eu quero partir direto para a decoração final aqui. Então, agora eu vou colar as partes de cima aqui da decoração dela. E olha só, separei aqui alguns elementos que vão ficar uma gracinha na minha tartaruga. Esses elementos todinhos aqui você encontra lá na Leila, tá? O link tá aí na descrição do vídeo. Olha só esse lacinho que já está pronto aqui na cabecinha dela. Olha que coisa mais fofa. Até mesmo se colocar, eu não gosto muito de colocar coisa aqui no meio, eu gosto de colocar do lado. E isso vai tudo do que você gosta, tá? Se você gosta, a sua cliente vai gostar, porque ela já é sua cliente, ela gosta do seu bom gosto. Ela gosta do seu gosto. Então, ela vai gostar também. Então, você coloca aí do jeito que você quiser, tá bom? Olha só, muito fofinho, tem de diversas outras cores, tá? Esses passantes com nome de Love. Muito bonitinho. Eu já usei em algumas bolsas, alguns chaveiros que nós fizemos aqui e tudo mais. Rosa sobre rosa não vai sair muito, e aí daqui a pouco a gente já vai conversar sobre cores, tá? Mas olha esse daqui. Que coisa fofa que fica e dá para ver de longe, né? Eu gosto muito desses aqui, lofts. Esses aqui, olha, já tem um tempinho aqui, eu não sei nem se a Leila tem em estoque, que são umas margaridas de madeira. Ó, tem dessa cor, tem dessa, tem amarelinha, vermelha. E olha como fica bonita também para decorar o casco dela, ou então você colocar uma só aqui do lado
Olha só. Que coisinha fofa. Colocar ela com assim embaixo ou na lateral, fica bem bonitinho. Tem esses botõezinhos aqui que tem de tudo quanto é cor. Já usei bastante deles. Olha só que fofo você colocar ele, outras pedrinhas aqui em cima. Aí o que manda é a imaginação. Essas florzinhas de madeira aqui, que também tem de tudo quanto é cor lá, eu já usei bastante. Gente, olha só essas borboletinhas. Que coisa de louco. Ela pode ficar aqui, ó. Ou então você pode colocar ela em pé aqui, ó, no casco. Porque borboleta combina muito com tartaruga, eu acho. Acho que é muito fofo as duas juntas. E olha só que essa daqui é lançamento, tá? Na data de hoje aqui, é lançamento lá na Leila. É, um lançamento recente, né? Não é que é hoje é lançamento. Eu tô falando caso você vá ver esse vídeo aqui alguns anos depois, então pode ser que não encontre mais. No momento é lançamento. São umas flores. Eu acho que é de massa isso daqui, ó. Tem de várias cores e fica um show. Eu acho que ela tem assim um clima meio havaiano. Olha que coisa de louco, acho que eu vou acabar usando ela mesmo. Olha que linda, né? Fica muito bonitinho. Agora eu quero conversar também com você sobre cores. Veja bem, se você fez uma mais ou menos monocromática, assim como eu, aproveitando o mescla aqui e o rosa, você não consegue usar muito as cores rosa e vermelho aqui, tá vendo? Olha, elas não sobressaem muito, não. Tá vendo? Então aí você já tem que passar para uns coloridos. Agora, se você quer usar, manter aí monocromático, você vai conseguir fazer aqui na cabecinha dela, tá? Que aí você mistura outras cores. Se você fez o casco todo de uma cor só, ou ela toda de uma cor só, você vai conseguir melhor, tá vendo só? Então, na hora que a gente vai começar a escolher as cores aí da nossa tartaruga, tem que pensar um pouquinho também no acabamento final. Vou terminar de fazer a minha tartaruga e volto com mais dicas para você, tá bom? Então, minha amiga, você viu como é fácil e é gostoso. Se você já fez vários porta-copos. Olha só, lembra que tem o marronzinho também? A sua tartaruga vai ficar bonita em marronzinho também. É muito legal fazer o conjunto, sabe? Fazer verde e verde, rosa e rosa, amarelo e amarelo. Vai ficar sempre um conjuntinho aí, decorando o quartinho da criança, sua sala, aquele cantinho legal que você resolveu fazer de porta-plantinha, esse porta-copo. Muito legal, né? Uma coisa que eu quero mostrar para você aqui, antes da gente finalizar o vídeo. Esse daqui, como você sabe, foi feito com o fio Bella. E essa daqui, olha, foi feita com fio amigurumi. Deixa eu colocar ela pra cá e mostrar ela bem aqui pra você. Olha que linda! Eu a fiz assim, mais sóbrias, mais discreta, com um colarzinho aqui, ó, com pingente de coração em dourado e lacinho dourado também, tá bom? Então, o que eu queria mostrar pra você, que elas foram feitas com o mesmo padrão e eu troquei o fio. Tá? O tamanho dessa daqui ficou de 15 centímetros por 12 de altura, tá? Aquela ali é 12 por 10 de altura. A diferença entre elas está aqui. A nossa foi costurada desta maneira aqui, tá bom? Essa daqui teve as suas patinhas embutidas, tá? E o padrãozinho dessa daqui, padrãozinho não, porque é o mesmo padrão, tá? Mas a maneira de fazer dessa daqui é um vídeo que fica exclusivo aí para o clubinho. Se você quiser fazer parte do nosso clubinho também, é só clicar no link que está aí embaixo e assim você vai contribuir bastante para o canal, tá bom? Eu espero que você tenha gostado das nossas tartarugas, nossa videoaula de hoje. Fique com Deus e até a próxima!